Região liberada. Tá, peraí, já vou. The deceitful traitors who have left the service of the elders are known to reside nearby. You would do well to distance yourself from these feckless creatures. Ok. Ó, deixa eu aqui pegar o negócio, Avenger então, né? plotting new course. Já terminei de fazer essa antena aí, gente. Isso aqui vai reduzir o custo de contato, vai ajudar pra caramba. Ah, uma coisa antes de eu lançar essa missão, deixa eu ver um negócio aqui. Slade Wilson apareceu! E o Ranger amarelo do filme finalmente também apareceu. Caraca, essa galera tava de rosca de aparecer. Seja bem-vindo, Ranger amarelo. É o Matt. O Matt que gosta de comentar nos memes do Discord lá. E o Slade I Wilson. don't know where people are Essa getting roupinha those aqui. damn advent Ficou bonitinha essa burgers, roupinha aqui. but if I find another Não sei de rat qual versão do stuffed into exterminador que one é, of mas o these importante é que command esse está aqui, consoles, velho. there's gonna be hell to pay. Tá, deixa eu colocar aqui no squad do movie o Ranger amarelo. Agora eu tenho 5, perfeito. O exterminador, eu poderia colocar ele aqui no squad dos Slayers, velho, mas. Não sei. É, aqui claramente tem que colocar alguém de vocês. Né? Aí fica 7 na SWAT. Vou ter que fazer um outro grupo da SWAT daqui a pouco. Não, deixa o preto dourado lá, cara. Ele tá amaldiçoado. Não toca nele. Se você tocar nele, ele se multiplica, cara. Tá, agora que eu bati nos caras lá, eu devo ter pegado aqui o corpo que eu precisava. Aí, ó. Quantos corpos de Lancer eu tenho? É a pergunta que eu faço. Aqui é a contagem de mortes, não quanto que eu tenho. New orders, Commander. Inventório. Nós temos um corpo de Lancer. Top. Também só tinha um lá, né? Aí fica difícil, né, meu? Seria bom gastar aqui um pouquinho desse aqui para melhorar o kit médico. We'll get started right away, Commander. I'll send word when the project is complete. Acho que daqui só isso. O do What can I do Templar, for eu you, tava pensando em Commander? fazer a arma do Halo, mas dá pra fazer os dois até. Eu só precisava do dinheiro pra arma do Halo. Manopla da tempestade, né? E aí, esse aqui eu vou dar um upgrade aqui na arma do rifle do Halo, que tá sendo muito útil, né? E o barulho da arma é muito bom, então vale a pena. Que é esse canhão Chive Cannon MK2? Vai dar um aumento no dano do Chive no conforme a primária. Interessante. Deixa eu ver. O que que libera a granada incendiária mesmo? Granada de gás. É interessante dar venda de longe dos caras. Interesting choice. I'll send word as soon as we're finished, Tem que Commander. fazer a autópsia do carinha de fogo lá, né? A frocha eu vou confessar que eu não gosto de usar muito não. Eu quase não uso ela. Ah, eles vão deixar aí, vai. E
isso aqui, a bala envenenada. Ok, muitos gastos já foram feitos. Já vou fazer a autópsia já. Agora aqui, Pepsi Squad. Vamos ver como é que vai ficar agora a roupa do Marauder aqui, né? Inclusive, só pra ficar mais também bacaninha. Cadê o meu Templário? Tem que botar uma voz de acordo. Provavelmente do Skirmisher combina. The enemy fleet is at our mercy. It deflected. Our VIP is in range. We've sent it. My power is my shield. Rapid reload. In armor systems functioning as intended. I'm reloading. Tá. Bora. Só uma coisa seria top se a CIA liberasse a dica de como colocar animações e vozes. Mas eles já estão ajudando no que eles conseguem, né, velho? Nem tudo eles podem divulgar como fazer, porque acaba criando vulnerabilidade pro jogo, velho. Infelizmente. Tem muita gente aí que tem intenções zoadas com o jogo, né? Ao mesmo tempo que tem muita gente aí que quer fazer coisa boa pro jogo. Então nem tudo eles podem falar, ó, tá aí, faz aí. Commander! Muito bom esse desespero do Bradford no começo. This will be a two-pronged assault. First, we hack the heart of the Advent Tower and disrupt their network. But we'll have to move fast. If we can seize control of that data, Shen's cooking up a little surprise for them that should more than get their attention. Lock it down. Até que na missão não fica tão estranho, não, velho. And remove all enemy security forces guarding the target. All goes well, they won't even see us coming. Até que na missão não fica tão estranho, não. Dá pra aceitar. Tá de boa. Eu consigo jogar assim. Achei que ia me incomodar mais. Perfeito, então. Tá, essa aqui tá bem grande, essa base, hein? On the move. Hostile targets in sight. Que isso? Sim, a gente tava fazendo duas regiões ao mesmo tempo, velho. Aqui o bagulho é louco. You are a usurper. Alright. The only problem I've got is that I'm doing you a job. Você é o Scout? Uhum.
Eu até poderia esperar para engajar melhor com eles, mas eu tô empolgado para testar esse machado em combate. Então não tô conseguindo me conter, amigos, me desculpem. Dá uma licencinha aqui. O que que temos aí? Um trooper, outro trooper, um stun lancer e um scout? É, eu quero stun lancer. Headshot! Agora, Marauder, faz seu nome. Vamos ver se a skin ficou boa nesse machado aí, velho. Melhor você pegar esse cara aqui, velho. Ah, não funcionou como eu queria. Tô triste. Tem que ser realmente uma arma melee sem ser templada, velho. Estou triste, estou triste. Eu tenho que pensar em outra coisa, velho. Vai ter que ser aquele shinobi mesmo então, velho, que eu tinha feito. E vai ter que se deixar sem escudo, que não tem como equipar. É que eu já tenho o Korag feito, né? Eu queria que ele aparecesse pra reputar só. Mas infelizmente o jogo não quer me dar ele. Na real era pra tirar esse daqui, mas agora já foi. Mas tem uma proteção bem boa até, né, velho? Sente essa bala pra nós aí, então, vai. É, nem acertou, tá safe. E aí, Apollo, boa noite, tudo bem? Vocês estão me tirando, amiguinhos. Tá, espadada a gente não toca. Tá. Tá certo então. E aí, vai ficar paradão agora aí? É brincadeira um negócio desse, né, velho? Flanqueado gostoso aqui.
T-Pose. T-Pose Man. Caralho, velho. O cara literalmente fez T-Pose até o cara morrer, velho. Que coisa horrível. Olha lá, olha lá, olha lá. T-Pose. Trema diante minha dominância, Scout. O T-Pose Man é imbatível. Olha lá. O cara... Ai, caralho, é T-Pose, não! Aí ele para de bater, mano, do nada. Qual o problema que você chama com Kinas, velho? Tem snapshot, né? Isso vai deixar eu passar pra lá. Got 100%, cabelo. Me dá um turno só pra reparar minha... recarregar minha munição aqui, que eu já ataquei aquele Muton ali. E aí, Alex, boa noite, beleza? Nossa, se nem que ele tivesse um gancho. Depois eu vou colocar um gancho pra ele. Gancho aqui, ó. Flau, sobe, hackeia. Adeus. Boa tarde, família. Cadê o cover de vocês? Pô, era pra ter matado, velho. Muito avançado não, pô. O Long War é long, velho. E aí, Alex, bugou aí, mano? Beleza, grupo limpo. Snake Eye segue me dando visão aí do que tá acontecendo. Até o momento eu não vejo ninguém lá dentro. Mas com certeza tem. Você quer ir por cima, amigo? Vai por baixo, velho. Oxi. Essa quebrada de nós chama atenção só. Rolling.
It's a beautiful day. Solid copy. Depois eu pretendo postar no YouTube, Apolo, caso você queira acompanhar do começo. Mas as lives que eu joguei tá tudo em pé ainda aí, velho. Tô tentando nomear as lives agora com as partes, pra caso alguém queira acompanhar as lives depois que eu termino ou em outro horário. Vai ficar mais fácil. Target in range. Move to hack the command console. Mano, não tô vendo ninguém aqui, velho. Crush your enemies. See them driven before you. They hear the lamentation of the women. They hear the lamentation of the women. Dá licença. Piece of cake. Status confirmed. We have control of the network tower. The signal is going out. Eu vou pular pra não ficar surdo aqui, velho. Ah, ali em... Nossa, tem uma galera aqui em cima, tá? Quatro cruzadores atordoados, cara, lá em cima. Agora é subir lá e bater neles rápido. Esquenta não, se não der certo. Que a coisa vai ficar salva, você vê quando você conseguiu. Bora, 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 que tem 4 turnos pra chegar lá em cima, velho, os caras. Matei? Não? Matei. Esse cara parece o ninja do dia. Acho que é dia Joe que você escreveu, né? Mas é dele mesmo, eu acho que é isso. Interessante, provavelmente daria fazer a água ficar mais volumétrica, por isso fazer visualmente os continentes ficarem como estão. Foi mais esse movimento. Só acredito vendo. Valeu, falou! You know, that was good. This is Avenger. Status confirmed. Area secured. É, vou tirar essa skin aqui então do Marauder, né? Porque infelizmente não troca a arma do que eu queria. Triste.
The speaker commended loyal citizens today for standing up to those who would abandon our values for those of the old world. The remarks followed a moment of silence for peacekeepers slain by XCOM dissidents. Cara, pior que eu sou horrível nesse jogo aqui, Apollo. Ainda mais no Long War, velho. Long War eu sempre acho que eu tô bem e depois do nada vem um trem e me atropela, velho. E dá ré depois ainda. Ah, nem vou muito atrás disso aí não, viu, Matheus? Quem tem que mandar não, velho. Eu sou aquele cara que eu não gosto de ficar procurando vazamento, essas coisas aí, é rumor. Eu gosto de ver negócio quando acontece, ó. Tal coisa, plau. Eu não sou muito de ficar indo atrás dessas coisas não, velho. Tá, arma subiu de level, pode colocar... Isso aqui de aumentar o dano a cada inimigo que você enxerga. Snake Eyes, coloca pra você Blade Storm. Você pode colocar... isso? Ih, rapaz, isso aqui é aquela habilidade da assassina, Arc Wave. É isso aí. A raiva do cruzado, ganha mais 25% de dano. E para cada 25% de HP faltando, até um bônus de 50%. Reduz o período de ferimentos para esse soldado em 8 HP. Parece interessante. Pega a SS. Ah, aqui eu sou sincero, cara. Não vou ficar pagando de bom, não. Eu não tem nem porquê. Eu sou ruim. Tá, deixa eu trocar de novo essa skin aqui do Marauder, que não deu certo, família. Aí eu posso arrumar o do outro aqui, né? O outro, cadê ele? Aqui. Esse daqui, como ele é shinobi, eu consegui equipar o machado dele. Aí é só mudar a skin. Esse aqui vai dar certo, porque ele vai bater com o machado de fato. É... reskin... transmission from some clown calling himself Van Dorn. Doesn't sound like the kind of recruit we're looking for. Tem a katana do Snake Eyes, eu não sabia, velho. Agora que eu vi, caralho. Vou ter que colocar. Eu não vou resistir. Eu tô aqui. Ah, eu aqui usando katana normal, velho. Boa. Tá de brincadeira comigo, né, velho? Cadê? Me dá esse apoio. Snake Eyes. Tem muito visual, mano. Mano, tem a espada do Korag de visual, velho. Caraca, a espada do Shadow Ranger. Nossa, velho, eu achei. Eu vim buscar cobra e encontrei ouro apenas, velho. Caralho, velho, tem muito visual aqui dos caras que eu preciso, velho. Apenas. Cadê a espada? Até perdi, eu tô tonto aqui já. Aqui. Aê, porra. Olha essa bainha, que foda, velho. Porra, meu! Agora sim, velho. Você fez bote com quem, amigo? Mas o Whisky nem tá na missão, como é que você fez bote com ele? Pois é, o escudo do Korag tá ali. Eu acho que vou ter que fazer o Korag aqui então, né? Já que o jogo não quer me dar o Korag. Aí, assim que eu terminar de montar o Korag, vai aparecer aqui, fica vendo. Tenho certeza. Beleza, é roxo e dourado, né? É dourado? Deixa eu olhar aqui que eu esqueci.
Korag. É mais ou menos um cinza, né? É o leão aqui é cinza, o peito é dourado, tá certo, então é cinza. Mais ou menos um cinza assim. Aí aqui agora a gente vai tirar essa bagaça aqui. Mas não vai adiantar colocar a espada pra ele também, né, velho? Porque a gente viu que se a gente der reskin na arma, ele não bate com a espada de fato. Aí é melhor deixar a arma do Templário mesmo. Né? Porque senão vai ficar igual ficou com o negócio aqui, velho. Vimos que não deu muito certo. A gente não tá removendo a skin não, hein? Ih. Ih, rapaz. Tá desequipando tudo, foi agora? Daí eu vou colocar a espada do Shadow também. Era pra estar vermelho a espada mesmo? Pintei de roxo? Como é que tá vermelho? Vamos aí. Agora tá certo. Simplesmente melhor mod XCOM, velho. Apenas. Poder mudar a skin das coisas. Tem que ser outro. Isso aqui não fica com a cor da armadura. Pô, agora sim, olha! Você tem que aumentar o tamanho do escudo, né? Que esse escudo tá ridículo, convenhamos. Aí, ó. Quereque, amigo! Agora estamos no outfit, né, velho? Apenas. Muito bom, muito bom. Deixa eu botar o nome desse corno aqui. Pode ser que apareça outro Korag no futuro. Se aparecer outro, eu vou ficar muito puto, porque aí vai roubar o espaço de outro cara. Né, mas enfim. Cara, tem certeza que é do cajado pro Thanatos, é porque ele já tá muito poderoso, ele já apareceu 5 vezes na campanha. Se eu der o cajado pra ele, ele nunca vai embora, de fato. Ele nunca vai deixar de aparecer. Não sei se eu quero dar o poder pra ele. Mas com o que eu vou equipar o cajado, velho? Se ele usar arma de fogo. Não tem o que substituir aqui, velho. É esse cajado do Pirâmides aqui? Que é o dele? Compound Crossbow. Putz, isso aqui acho que é pra Slayer Ranger, velho. Isso daqui. A da Crossbow, quase certeza. Eu tinha visto a foto dela de arco. Então, pera aí. Staff of Pirâmides. Cara, vai ficar muito bugado isso aqui, velho. Eu não sei como é que ele vai fazer pra tirar, velho. O que pode fazer, na verdade, é colocar o Pirâmides no lançador de granadas. E ver se fica mais legal a animação. Eu acho que vai ficar mais legal a animação aqui. Se funcionar a animação, ele vai fazer de pouso, né? Vamos ver. Ah, esse aqui a gente tira.
Tá, cadê o Shadow? Como a galera subiu, pegou bound aqui, velho? Ranger amarelo e o rosa do Morphin. Fazer bound. Justo, né? Tell them to pose near an Advent Burger menu. For science, of course. Tá, Shadow, Shadow, Shadow. Shadow Range tem duas. Tinha visto uma outra aqui pra baixo também, que era uma coisa. Mas acho que tá certo a cor disso aqui, né? Então, beleza. Outra coisa que eu posso mudar aqui também, que eu não mudei. Eu poderia colocar a espada do Doom, que tem a espada do Doom lá nas costas, aquela vermelha. Mas vai ficar a mesma coisa da lâmina do Templário, não tem melhor não fazer nada, deixa tudo que tá. Tá. Fazendo essas mudanças todas, vamos salvar aqui. E agora aparece a missão da base. Cara, a missão da base, a gente tem alguns problemas, conseguiu fazer outra de boaça, né? Mas deixa eu ver o que eu posso mandar aqui. Mighty Morph, a gente tem dois que estão feridos e dois que estão em covert, então melhor não. Cara, a questão é que eu não posso esperar, essa que é a parada. Aqui é tempo precioso. Só que a galera tá cansada. Se eu mandar a gente que tá cansada pra missão, eles vão voltar ferido, mesmo que eles não tomem dano nenhum. Então não dá pra mandar agora. Escolher um Psycho, talvez seria uma boa. Tem dois Gunner, dois Ranger, um Granadeiro e um Field Medic. Dá pra fazer um estrago aqui. A SWAT tá levando muito baixo pra ir lá, velho. Não sei se daria certo não. Deixa eu mandar os Psycho, velho. Relaxa, gente, vai no tempo de vocês aí. Nossa, vocês desequiparam tudo. Ai, por que que vocês fazem isso comigo, velho? Tá, esse Ranger aqui, já que eu ganhei um rifle mag de graça por ter feito a pesquisa, você vai ser o primeiro que vai levar ele.
Afinal, precisa, né? Eu não tenho um dinheirinho para fazer uma... Fazer uma armadura, velho. Cara, eu adoraria te dar uma katana, mas seu personagem não gosta de usar, aí fica difícil de te dar uma katana. Ele simplesmente não quer usar mais. Tipo, a comparação, eu tenho aqui do lado um cara da mesma classe que você, e esse aqui aceitou a katana de boa. Você que não quer usar. Aí não tem muito o que fazer, né? E aí, tio, boa noite. Vai jogar Stellaris algum dia? Provavelmente não. Stock. Tá, minha armadura predador. Cara, eu até tenho katana melhor pra fazer, não tenho dinheiro pra fazer essa questão. Só vou ter dinheiro mesmo no próximo mês. Enquanto eu já gastei tudo. Só se eu ganhei alguma de graça aqui, mas eu acho que não ganhei não. É, não ganhei, então tem que ser essa aí mesmo. Preciso até levar essa pistola aqui, porque não é sempre que você vai conseguir dar espadada. Agora, quem que eu posso mandar pra dar uma força aqui, velho? É, vamos levar o Kurag pra eles criarem uma missão, vai. Apesar de ele já ter ido, ele não foi com o visual de Kurag ainda. E vamos mandar também... Um sniper seria uma boa, velho. Porque aqui não tem muito sniper. Você acha que tem ponto para gastar? Alex, vamos colocar para você low profile. Qualquer cover que você utilizar vai ser full cover, ou seja, mais proteção. Pro Gabs, vamos colocar. É legal que eu tô aqui usando uma espada e não tem nada que beneficie espada, né? Eu acho que não é muito bom deixar ele com espada não, é legal e tal, mas essa missão aqui não vai dar pra ficar dando espadada não, amigo. Não vai rolar. Vamos pros clássicos. Eu melhorei a arma de rifle, né? Quanto que tá dando de dano agora? Magnético, 5x7. 4x7. Nesse caso...
Aqui é a mesma coisa, pode equipar do Halo e da Maidana. E agora isso aqui tem dois slots pra gente equipar coisa. Põe laser sight com aumento crítico e... Expanded Magazine. Tá... Acho que vou mandar só isso, porque se mandar mais a gente vai dar muito tempo de filtração. Ó. Se bem que... Shinobi pra dar visão ia ser bom, velho. Tá aí, Marauder, vem me dar visão aí nessa missão, vai. Só falar que você fez alguma coisa. Quanto medkit estou levando? Um... 2. Vamos pegar mais medkit aqui, hein, pessoal. Não, não vai ter animação do Koraga abrindo escudo, cara. Desculpa. Só vai ter animação do Templar abrindo escudo, que deve ser quase a mesma coisa. 11 dias pra infiltração. Eu vou dar boost, mas eu vou mandar esse aí, gente. Talvez mais um medkit pra garantir. Tem muita gente, velho. É isso, foda-se. Vambora, time! Nossa, tem 64 só atualmente. Dá pra ir tranquilo, gente. Aparentemente tem uma coisa acima de Swarm aí, ó. Blood Cruise. 61 mais. Sinistro. Tá, não tem mais de pegar esse aqui pra reduzir o tempo de contato agora. Quer dizer, o custo, né? Ao mesmo tempo, a Advent planejava construir uma série de distritos remotos de entretenimento para que os habitantes dos centros urbanos pudessem tirar breves férias monitoradas do exterior. Aparentemente esse local foi o primeiro e o único dos distritos experimentais. Um pequeno assentamento de refugiados agora existe nas proximidades. Nossos batedores se aproximaram e lhes ofereceram uma chance de uma vida melhor em um dos refúgios estabelecidos pela resistência. Tá. Bom, o que eu precisava aí é aqui, ó. Qual que é o bônus daqui? Qualquer efeito mental dura apenas um turno, é interessante. Bônus daqui. Os recrutos custam zero de suprimentos, é bom. O efeito de modificações de armas é todo aumentado, é bom também. Dá pra gente vir pra cá e pra cá, e vou pra cá e pra cá, mas é mais longe ainda. Acho que o ideal vai ser vir pra cá mesmo, é pra Ásia. Ah, a gente tem mais fazer antena, né? Embora acho que eu já terminei de fazer a antena. Terminei não? É, tá feita já a antena aqui. Tanto que tem esse ícone aqui que já tá feita. Tá. Deixa eu dar mais um save games aqui. Cara. Eu também poderia ir pro Brasil aqui e depois ir pra esquerda. O bônus do Brasil é só duas regiões. Mas só se pegar. Aí aqui, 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 aqui. E dá pra chegar lá também. Ou Brasil, aqui e aqui. Então isso seria uma boa. Então vamos salvar o Brasil, vamos lá pra Amazônia, né? Salvar as girafas. Estamos indo, girafas! Setting course for sector 10.
Chapter 3, Brazil. América do Sul reduz o custo de recrutamento de recrutas em 100%. Shredder. Alguns inimigos agora ganham a habilidade de Shredder, dando a capacidade de armas dele de quebrar armadura a cada hit. Ah, não tinha visão dessa missão, senão eu tinha tirado. Nano Kit Médico. Nano Kit Médico representa uma atualização significativa em relação ao nosso kit médico padrão, aumentando mais a vida restaurada dos soldados feridos. Ok. Ora, ora, ora. Ainda temos infiltrados. Ora, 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 ora. Oxe, do nada. Caraca, é muito bizarro na internet quando uma marca, ela assim, do nada explode em todos os canais possíveis que você possa imaginar, velho. Tipo, mano, todos os caras que eu acompanho em algum momento da vida deles já anunciaram aquela Blaze lá, bagulho de aposta. Cara, tem que estar rolando uma grana pesadíssima pra estar comprando tanto canal assim, né? Cara, tudo vai suprimento, né? Não tem jeito. Nossa, aqui a gente tem 2 mechas. 2 mechas pra proteger a base. Esse cara deve estar mega longe para variar. Voy a ello. Voy. Already there. I'm all over it. Olá, tudo bem? Move into designated position. No need to ask twice. Already there. Afirmativo, en camino. Órdenes confirmadas, marchando. A la orden. Beleza. Vamos ver pra onde que eles vão. Bom, não tô revelando o segundo grupo lá, o que é muito bom pra gente. Good copy. Moving on target. Ao menos por enquanto, né? Ó, agora começou a vir laser pros caras aqui, tá vendo? Esse aqui tá com laser. Que a gente pesquisou as armas magnéticas, aí eles começam às vezes a carregar laser. Ese lugar.
copy. Moving on target. Beleza, então mechas. Overwatch aí. A gente pode dar Overwatch todo mundo e restart com esse cara aqui, velho. Vou começar atacando. É tudo trooper, né? Então pega o que tá mais longe. O outro é um general. Go, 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 go! O cara morreu de susto, vocês viram, velho? O cara morreu de susto foda, velho. Ninguém nem atirou nele. Ah! Ele tá se fingindo de morto, vamos lá pisar nele pra ter certeza. Até aqui por enquanto, que eu não quero avançar muito ainda. Eu também infartaria, do nada vem 20 balas de todos os lados. Não tem nem como não infartar, né, velho? Acho que achamos. Ali, né, que ele não vai poder fazer muita coisa. Louco, ele consegue fazer ação mental até suppress. Essa é nova pra mim. Quem tem uma flecha disponível aí pra mim? Você tem smoke. Você tem flash. Quer pegar ainda logo o cara que tem a melhor arma pra mim.
Let's move already. Setenta eu erro, não tem jeito, velho. 70% é igual a zero pra mim, velho. Tome. Muito bom. Status confirmed. Mission accomplished. Quem diria um lugar limpo para tirar foto, né? Nunca acontece isso. Until the entire world burns around them. We are grateful to the elders for their support in ending this menace once and for all. Esse é o único que estava escondido até onde eu me lembro, porque não tinha nenhum no último relatório de mês. Então não deu tempo de entrar antes, não. Setting course for Brazil. Brasil, ziu, ziu. Boa. My service to the elders is unshakable. Conseguimos contra-atacar o evento do consagrado aí. Mano, não aparece de jeito nenhum a missão de recrutar Skirmisher, velho. Caralho. Vai lá, Dungai. Ixi, precisa de 3 Master Surgeon, gente. Aí fodeu. Então vou roubar uns corpos. Enviar o Malcolm. Deixa eu ver quem mais. Manda essa Gunner da SWAT. E essa Psy. Nossa, mas 29% de falha ainda é muita coisa. Tem que levar alguém para teste mais alto. Pode ser aqui para a Meg. Snake Eyes já cai para zero. E coloca o Slade para ganhar XP. Aqui estamos nós, do Brasil. Cadê o samba? Cadê o carnaval? Cadê o futebol?
Achei que a gente ia chegar no Brasil e ia estar dois times de futebol de areia aí resolvendo os alienígenas brasileiros. Novo Chile. Ah, não. Por que você já tá tão pertinho de mim? Tá bom, assassino, cala a boca aí. Tá, quem que eu posso deixar cuidando dessa belezinha pra mim aqui? Pode ser essa Psy aqui que não tá em esquadrão? Deixa ela cuidando pra mim aqui. Por hora tudo intel, velho. E é o jeito. Mas já? Uau! Eu nem cheguei no lugar e já tem infiltrado, velho. É bem Brasil mesmo. É bem Brasil. O Brasil é uma outra. É uma subcamada da invasão alienígena, tá ligado? Você chega aqui no Brasil e os caras estão fazendo churrasco de alienígena. Aí aparece dois caras numa moto e fala: aí, maluco? Tá doido, tio? Você acha que você vai chegar na nossa quebrada assim, pousar uma nave? Tá maluco, cara? Tá maluco? Aí os caras ficam putos com você, né? Foi isso que aconteceu aqui. Dois caras montados numa crisálida. Ah, depois eu troco lá, pra pegar mais gente pro abrigo. Eu só esqueci de colocar uma arma melhor pro meu cara que tá cuidando aqui, né? Eu sempre esqueço de equipar os caras que tá cuidando das bases, né? É foda. Aqui temos uma 12 a laser. E não tem muita gente, tem que tomar cuidado. Porque quando a base tá lotada, é zero preocupações. Né? Dominga? Que zinho você tem, meu filho? Aloy Vest. Tá certo. Por enquanto, sem visual das ameaças. Sectoid. Cara, eu não duvido não, viu? Que deve estar rolando uma sinuca ali, valendo o planeta, no Brasil. Brasileiro seria o tipo que faria isso, velho. Jogar uma sinuquinha valendo o planeta inteiro. Veja a hora de aparecer o alienígena e aparecer a Marina Silva na minha frente. Ah, veja bem, a gente tem que fazer a invasão alienígena democraticamente. Position confirmed. Enemy sighted. Orders confirmed. On the move. Beleza.
do that. Moving. Aparecer a Marina voando no bike do ET, aí é perigoso. Porque ela vai estar no poder máximo, né? Deixa eu fazer o porteiro aqui, senhores. Só um segundinho. Pronto. É democraticamente, né? Tem que proteger as girafas da Amazônia. That's affirmative. Roger that. Ó, dá pra dar uma startada aqui, viu? Eu acho. Fiz um lugar meio merda, mas você tá bom. E você pode dar um... uma Igne no Sectoid. Que eu tenho mais vida, né? Então vambora. Liberte sua mente! Falou, Apollo. Boa noite, bom descanso aí. Olá, tudo bem? Surprise, motherfucker. Errou a colombiana. Boa. Nossa, esse Sectoid foi de cara na pedra, mano. Muito. Pior que eu preciso do corpo desse cara, né, velho? Ah, mas nessa missão não vai dar pra pegar não, cara, me desculpe. Essa missão aqui é perigosíssima. Já tem pouca gente na base, se eu perder alguém... Insanidade. Tente tancar o Bostil, Trooper. Sinta a fúria do Bostil. Ele não consegue. É impossível tancar o Bostil, velho. Você pede pra alguém tentar tancar o Bostil, é isso aí, ó. Só fica em pânico. É isso que acontece. Eu posso pular na cara dele, lá que é coisa. É que daqui realmente vai ser difícil fazer alguma coisa. Ainda está em pânico, amigo? Não posso te culpar. You know that was good. 11 de dano crítico apenas. O tiro crítico da 12 é ridiculamente forte, velho. Affirmative, covering now. I can handle that. On Overwatch. I'm on it. Overwatch! Me dá uma dica de onde os caras estão pra mim aí, né, ô joguinho? Sure thing. Opa. Achamos. Achamos, mas não achamos. Eu achei que ia ativar isso, mas não ativou não.
problem, boss. Closing on target position now. Talvez porque ele ainda não virou alienígena. Scanning. Affirmative. Covering now. Scanning. Got it covered. Deixa eu ver. Não, realmente, ele tá de boaça quietinho ali. Agora ele sumiu pra mim. Então vem você pra cá. Nada. Oi. E vem pra cá. Moving on target location. On Overwatch, come get some. Moving to Overwatch, come get some. Affirmative, covering now. Os caras tá fugindo a 200 por hora, pelo visto. On my way. Not a problem. Eu vejo você, amiguinho. Não adianta você ficar fugindo de mim assim. Que eles não vão ter visão de você. Aí dá um Overwatch, que ele provavelmente vai querer chegar perto. É isso. Aí é triste. Se acertado, matava. Tá te escondendo hoje pra caramba. Whatever you say. Impressed yet? Out of ammo here. Seems doable. Vamos mandar esse alma ígnea insectoide. Você vai correr ali pra pegar o item pra mim. E agora que o Sectoid tá flanqueado, ele vai querer correr. Aí a gente vem pra cá dar um Overwatch. Eu venho com você aqui perto com a 12. Confesso que eu acreditei, viu? Sem munição, mas toma a granada aí. Mais uma. Isso aqui dá o que mesmo? Bônus de will, crítico e pontos de vida. Não, eu vou tentar deixar o sector de insano. Ah,
É, 40% era uma chance baixa. Nesse caso, então, sectoide, tchau. Nossa, você me deu um estoque só. Super lixo. Like that, spirits are gonna be high around here. We might have to resupply the bar. Tem que fazer treino lá pra melhorar, né, velho? É chato de evoluir Psy, é isso, velho.